Espera. 350 mil? Isso foi há centenas de anos. O que está acontecendo? Protocolos usam ondas polifásicas entrelaçadas. Criptografia quântica, tipo quartzo negro. Superior à tecnologia militar. Foi isso que você pediu. Então nós fizemos. Não se faz um código sem saber quebrá-lo. Só precisamos de um backdoor. Passe o último service pack e o problema está resolvido. Você foi muito claro quando disse que não podia ter nenhum backdoor no código. Todos os protocolos em nível quartzo negro. Tá lembrado? Olha... Se quiser que eu bole umas projeções, já fizemos isso outras vezes. Eu não quero que bole projeções. Quero que retome o controle sobre o enxame de Hardstimor. Não sei o que dizer, Ted. O que quer é impossível. Então, códigos. Precisavam de códigos de algum tipo para controlar as máquinas. Mas elas fugiram do controle. Parece perigoso. Sem espaço. Um arauto da morte. Ou, pelo menos, a estátua de um. Uma máquina construída para matar. E ergueram uma homenagem a ela? Soluções automatizadas, Faro. Onde todos os problemas de amanhã são resolvidos hoje. Com mais de 25 mil empregados humanos em diversos países e subsidiárias por todo o mundo, Faro é a líder mundial nos setores de tecnologia autossustentável e 100% automatizada. Desde produtos revolucionários para todos os lares, como o nosso foco, até a linha combate e os robôs pacificadores que impedem a violência em zonas de conflito no mundo todo, Faro se compromete com um futuro mais conveniente, genial e seguro. E sempre surpreendente. Soluções automatizadas Faro. Para cada problema, uma solução inteligente. Então eles fizeram o foco? 25 mil pessoas? O que era esse lugar? O que eles faziam aqui? Era uma corporação. Um grupo de pessoas semelhante a uma tribo. Eles faziam máquinas. É, continua. Vou enviar alguns arquivos para o seu foco. Eles vão ajudar. Eu sei que isso pode parecer uma guinada sem sentido. Afinal, somos as soluções automatizadas Faro, não é? A maior empresa de robótica de todas. Por que abrir mão de nossos avanços e voltar a fabricar aquelas armas e veículos antigos ainda operados por humanos? Eu só tenho uma coisa a dizer. Confie. Temos uma grande oportunidade de crescer se realocarmos nossas capacidades de acordo com o meu plano. Então eu quero que revisem projeções para a velocidade de fabricação em massa de cada canal em até 36 horas. Então estavam fazendo máquinas, mas aí pararam pra fazer outros tipos de armas? Por quê? Outra passagem, mas consigo atravessar.
Acho que consigo escalar aqui. Consegui. O escaravelho ACA3 combina o poder bélico convencional e o informacional em um só. Desenvolvido para reconhecimento de terrenos em alta velocidade, ele possui a taxa de sobrevivência mais alta entre os agentes autônomos de patrulha. Talvez sejam os sistemas de conversão emergencial de biomassa. O escaravelho ACA3 combina o poder bélico convencional e o informacional em um só. Desenvolvido para reconhecimento de terrenos em alta velocidade, ele possui a taxa de sobrevivência mais alta entre os agentes autônomos de patrulha. Talvez sejam os sistemas de conversão emergencial de biomassa do escaravelho que garantam seu funcionamento, mesmo se o fornecimento de combustível parar. Ou talvez seja a habilidade do escaravelho de submeter outros robôs à sua rede, o poder da multiplicação. Some a isso um braço mecânico preêncio capaz de exercer diversas funções, desde o controle não letal de rebeliões até reparos cirúrgicos de modelos aliados da linha combate, e você tem o carro-chefe de qualquer força de paz tecnológica. O corruptor. Submeter outros robôs à sua rede. Isso deve explicar como ele corrompe as máquinas. O Horus BOR-7. Imagine todo o seu ecossistema operacional gerenciado em detalhes por uma rede artificial de aprendizagem muito veloz. Quando precisar substituir unidades no campo de batalha ou aumentar a projeção da tropa, as funcionalidades de manufatura on-board do Horus garantem que você nunca dependerá que venham entregar suas armas. Redefina os parâmetros de sua tropa e o Horus fabricará unidades extras para completá-la, por um preço justo de licença por unidade. Enquanto isso, os outros modelos da linha combate, com seus sistemas de conversão de biomassa, podem manter o Horus abastecido e funcionando, superando a durabilidade operacional de qualquer plataforma da classe Titã. Essa é a vantagem do Horus, sempre no controle, sempre pronto. O futuro da guerra automatizada é a realidade hoje. O diabo metálico. Então essas máquinas também eram da Faro. Funcionalidades de manufatura. Eles podiam fazer outros iguais a eles? Como seria possível detê-los? O Kopesh FSP-5 é uma solução versátil para o grosso da força de combate. Os metamateriais fornecem um amortecimento inigualável no recuo, de forma que você pode instalar qualquer pack de armas conforme seu orçamento, necessidade e vontade. Os sistemas patenteados de conversão de biomassa garantem uma sobrevida emergencial com pouco impacto no meio ambiente. O processamento multilinear de alvos oferece uma análise de ameaças em tempo real e ajuste jurídico às operações domésticas autônomas, ou o controle pode ser submetido à rede neural do enxame para uso de força sem armas. De qualquer forma, quando precisar de chumbo grosso, chame o Kopesh. O Arauto da Morte. Então essa era a artilharia pesada. Grosso da força de combate, com certeza.
As pessoas ficaram irritadas com a Faro, a corporação. Eles culparam esse lugar por algo. Algo terrível. Parece uma subida. O que sobrou dela. Vai ser uma longa subida, cheia de metal congelado. Você não tá facilitando, doutora Solberg. Se as plantas conseguem se prender aqui, acho que também posso. Começou quando eles atacaram sem nenhuma autorização os robôs e funcionários humanos da Hart Seymour Energy Company. Queria muito poder dizer que a crise não passava de um exagero, mas não é. Os pacificadores não responderam aos comandos para recuar e parece que estão se replicando com velocidade vertiginosa. Tudo que posso lhes garantir agora, com toda certeza, é que já estou dedicando todos os recursos possíveis para concluir logo esse assunto. Então, quando você escutar falar mal de nós, da empresa, nos próximos dias ou semanas, apenas tenha em mente que vamos superar isso. Nada importará. Pacificadores? É assim que chamavam as máquinas? Elas foram feitas para a guerra, não para a paz. Pelo menos fico atenta no frio.
Uma subida. Só preciso escalar um pouco. Beleza, consegui. O que será que vou encontrar? Eliminados deste dispositivo. Deseja ativar os privilégios Alpha para recuperar os dados excluídos? Ah, sim. Creio que sim. O arquivo de dados foi recuperado. Elizabeth, que são... Já faz anos. Cadê os seus juristas, Ted? Sem essa. Abri mão dos 18 processos assim que chegou. Seus dados não confirmam isso? Certo, isso promete ser interessante. Podemos pedir um almoço, de repente. Matar a saudade. Te conheço, Ted. Você fez alguma besteira, coisa grossa. Eu não teria engolido tantos sapos pra me trazer aqui. Desembucha logo. Tem uma falha na linha de combate. Os assassinos robóticos? Pacificadores, sim. Esses. Então desative-os. Óbvio, Liz. É o que faríamos. Mas não nos respondem. Quer dizer que um enxame saiu do controle, Ted? É pior ainda. Mostre os dados, então. E aceito o almoço. Sozinha. Ted Faro trouxe Elizabeth Solbeck aqui, mas eles se odiavam. Outro arquivo de dados foi recuperado. Não é uma falha. É uma catástrofe. Sei disso. É ruim. Ruim? Jesus, Liz. Não é ruim, Ted. É apocalíptico. Você construiu matadores robóticos. Pacificadores. Que consomem biomassa ao funcionar. Em emergências. E os tornou capazes de autorreplicação. Auto-manufatura limitada, controlada. Não é mais. A falha rompeu a cadeia de comando. A única nação que esse enxame obedece agora é a deles. Como é que é? Será que... Todo o resto é apenas comida. E no ritmo que se replicam, Ted, consumirão toda a Terra em 15 meses. Não estou falando em perda para a civilização, mas sim de extinção. Entendi, Liz. Então o que eu faço enquanto está sob controle? Não está sob controle, acabou! Você entendeu bem! Claro. Quer dizer, antes que a verdade vaze. Liz, faço tudo o que você disser. Continue tentando e o que você recomendar, eu faço. Vou te lembrar dessa, Ted. Os robôs Faro eram uma ameaça a toda a vida na Terra. Mas, de alguma forma, ela os derrotou. O mundo dos antigos sucumbiu, mas a vida continuou, senão não estaríamos aqui. Um arquivo final de dados foi recuperado. Projeto Zero Dawn. Jesus, Liz. Tem que haver outro jeito. Se houvesse um jeito melhor de consertar o que fez, eu teria proposto. Mas isso... Isso... Quando eu disse para encontrar a cura, não pensei que seria pior que a doença. Não é, Ted. Pode ser duro, mas é nossa única chance. Agora assine a proposta. Assinar? Eu não vou assinar isso. Ah, vai sim. Não, Liz. Não posso assinar isso em sã consciência. Você tem uma escolha, Ted. Eu sei. Estou falando com você por Vitol, a caminho do comando da US Robot. Em 15 minutos me encontro com o General Harris e os chefes de Estado-Maior. Mas o quê? Enlouqueceu? Agora você escolhe o que eu digo a eles. Assine e eu conto que a corporação mais rica da Terra garantiu os fundos necessários para construir o Zero Dawn.
do jeito como eu projetei. Ou não assine, e eu vou garantir que eles e todo o planeta saibam qual foi a verdadeira causa da falha. Jesus, Liz. Não precisa me ameaçar. Eu assino. Veja pelo lado bom, Ted. A partir de agora, você pode fazer o que sempre fez de melhor. Pagar as contas enquanto os outros põem a mão na massa. Deus me ajude. O que a solução dela tinha de tão terrível? O que ela fez para deter os robôs? Acesso executivo detectado. Elevador expresso aberto. Nada disso faz sentido. Soube que não pode ter sido minha mãe. Ela viveu eras atrás. Toda essa busca e continuou tão longe. Essa é a reação após descobrir tanta coisa? Reclamar igual criança mimada? Por que não vem falar assim comigo, mano a mano? Como quiser. Você não faz ideia do quão monumentais são as descobertas que acabou de fazer, Eloy. Esperava mais de você. Então, você tem cara. Teria nome também? De todas as perguntas que poderia fazer agora, é essa que você escolheu? Passei décadas vasculhando as ruínas dos antigos, tentando resolver o mistério do que aconteceu com eles. Por anos suspeitei que os robôs Faro destruíram toda a civilização, mas nunca pude confirmar. Em minutos, você descobre mais conhecimento antigo do que eu numa vida toda. E o que você pergunta é o meu nome? Silence. Esse é o meu nome. Agora, por que não tenta me trazer outra questão? Talvez menos trivial. Tá certo, Silence. Você me convenceu. Eu vim até essas ruínas para saber mais sobre essa Elizabeth Solbeck. E consegui, mas ainda não entendo minha conexão com ela. Ou porque o Eclipse me quer morta, ou quem é Hades. Sem respostas. Só uma pergunta após a outra. Exato. Por isso que está na hora de expandir sua forma de investigar. Só então vai enxergar o verdadeiro tamanho de seus problemas. Do que exatamente você está falando? Você seguiu um enigma pessoal até um monte de mistérios maiores. O ponto em comum é sua conexão com Elizabeth Solbeck. Mas qual é essa conexão? É impossível ela ser minha mãe se viveu tantos séculos atrás. Nós não sabemos ainda. O jeito de entender é ir em frente e continuar fazendo descobertas. Graças a você, descobrimos que os robôs Faro ameaçaram acabar com toda a vida na Terra. Mas não aconteceu. A civilização dos antigos foi destruída, mas a vida foi salva. Obviamente. Então, o que Elizabeth fez? Como ela venceu os robôs antes de tudo se acabar? O que era o projeto Zero Dawn? Essa é a questão. Agora, pronta para ir atrás da resposta? Claro que eu tô. E por que ainda está parada aqui? Calma lá, Silence. Primeiro me explica umas coisas. Já contei muita coisa. Se ainda tem perguntas, pare de enrolar e não desperdice meu tempo. Você está usando meu foco para me espionar. Como é possível? Todo foco emite um sinal, uma voz que só outros focos escutam. Eu sei conectar essas vozes, como fazê-las falar entre elas, se comunicarem, mesmo entre longas distâncias. Como aprendeu a conectá-las? Anos de estudos e experimentação. Em princípio, não é tão diferente de como converte as máquinas. Eu invado focos. E pode espionar por outros focos do Eclipse também? Geralmente. Só lhe digo que converter essas conexões é complicado.
Se acabou o assunto, ponha-se no seu caminho. Ah, não. Tô só começando. Você tá andando de carona no meu foco, sem arriscar nada, enquanto eu me ponho em perigo. Se eu tirar esse troço da minha cabeça, você fica cego, surdo e burro. Então para de chiar e trata de me responder. Muito bem. Prossiga. Quem é você, Silence? E quais são suas intenções? Quer mesmo que fique pessoal? Sou um lobo solitário que abandonou sua tribo há muito tempo. Explorador de locais proibidos atrás de segredos perdidos. É o que já lhe disse. Por que você sabe tanto sobre o Eclipse? Acontece que eu sei muito sobre muitas coisas. Se você quer saber se eu trabalho para o Eclipse, ou seja lá quem, não. Pode-se dizer que sou independente. Disse que sabia há algum tempo que as máquinas de guerra Faro destruíram a civilização dos antigos? As evidências mostravam isso. Mas até agora, eu nunca soube o quanto eram perigosas. Que podiam processar matéria orgânica em combustível, ou que a classe Horus podia fabricar mais robôs, como um caldeirão móvel. Mas os robôs que vimos até então, os corruptores e arautos da morte, não fazem essas coisas. Por ora ainda não. Até então, não encontramos nenhum que estivesse intacto. Em potência total, quem sabe do que eles são capazes? Até onde posso entender, o Eclipse está só seguindo ordens. É o Hades que quer me matar. Quem é ele? Eu não sei. O Eclipse o descreve como uma sombra enterrada, um tipo de diabo. Aquela coisa que falou comigo lá fora, que fez aquele foco explodir. Era o Hades? Não, parecia uma pessoa ou uma máquina. Mas sim um fantasma, com uma voz sinistra. A única certeza é que ele te quer morta. Por causa da minha conexão com a Elizabeth. Só pode. Hades está usando o Eclipse para reanimar os robôs Pharaoh. Mas a Elizabeth descobriu como detê-lo séculos atrás. Se ela fez armas especiais, talvez o Hades tema que eu faça a mesma coisa. Em parte dos dados antigos que eu recuperei, há indícios de que projetaram as chamadas super-armas. Talvez para deter os robôs, a civilização dos antigos teve que se destruir. Existe alguma chance da Elizabeth Solbeck ainda estar viva? É bem difícil, mas não impossível. Alguns dos dados antigos que recuperei têm menções de técnicas de extensão da vida. Fármacos, em maioria. Palavra antiga para medicamento. Mas alguns tentavam melhorar formas de congelar e descongelar pessoas. Congelar e descongelar pessoas? Criogenia, segundo eles. Mas surgiram problemas. Devido ao tino tecnológico de Elizabeth, não podemos descartar que ela descobriu uma forma de se tornar imortal. Mas isso é especulação. Perda de tempo. A Elizabeth disse ao Ted Faro que ia para um tal de comando de robôs dos Estados Unidos para divulgar o Zero Dawn. O lugar ainda existe. É uma ruína. Os Osoran o chamam de cemitério. Cemitério? Simpático, hein? Vai encontrá-lo nas Montanhas do Leste, por baixo das bobinas de um diabo metálico. Ou BOR-7 Horus, como nos ensinaram a chamá-los. Faço contato quando chegar lá. Que ótimo. Um dia vamos nos encontrar. Então é melhor aprender boas maneiras. Bem, descer vai ser bem mais rápido do que subir, pelo menos. Próxima parada, comando de robôs dos Estados Unidos. Descobrir os segredos do Zero Dawn.
Já tenho coisas demais.